amores! Vamos aprender a fazer uma pamonha bem fácil. Bora lá? Aqui eu tenho 6 espigas de milho. A gente vai colocar no nosso liquidificador. Já coloquei essa espiga de milho aqui no... Agora, gente, deixa eu passar pra ficar mais melhor pra vocês. Tá vendo? Já coloquei as espigas de milho aqui. No nosso liquidificador. Agora a gente vai colocar o nosso açúcar. 1 xícara de açúcar. A gente vai colocar aqui. Uma colher de café de sal. Aqui eu tenho 100 ml de leite. Aí a gente vai colocar a metade e depois a gente vê se chegou ao ponto. Se não tiver chegado ao ponto, aí a gente acrescenta o restante. Aqui eu tenho requeijão. Tô sem queijo, eu vou colocar o requeijão. Deixa eu dar a mesma coisa. É a primeira vez que eu tô fazendo requeijão, vou ver se dá certo. Uma colher. Requeijão. 2 colheres. Agora a gente vai colocar o nosso leite. Vou colocar aqui pra você. Já aqui pra vocês. Ficou mais ou menos um dedo. A gente vai colocar pra bater. Já bati. Agora, deixa eu ajeitar aqui. Já bati aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês, tá? Como que ficou. Gente, lembrando, tá, pessoal, que é uma pamonha de liquidificador, tá? Fácil e rápida. E a gente vai colocar elas em saquinhos pra quem não tem as palhinhas, né, ou não sabe fazer.
mostrar a vocês o saquinho que a gente vai estar utilizando. Esse saquinho aqui, ó. Vocês compram esse saquinho que vem enrolado. Ah, esse aqui eu não tinha, eu comprei umas frutas. Aí eu peguei o saquinho, lavei ele todinho, coloquei pra secar. Eu vou estar utilizando ele. Como é aqui pra casa mesmo, então eu vou fazer assim. Deixa eu ver se não tá furado. Preste bem atenção se não tá furado, pra não vazar. Agora a gente vai colocar. E também já coloquei minha água pra esquentar, pra ficar mais melhor. Você não sabe o cheiro que tá isso aqui e o sabor. Porque a gente vai fazer assim, ó. Deixa eu ver se não Brasil pra não. Vou colocar aqui um pratinho. A gente vai abrir. Abrir assim. E a gente vai terminar até onde a gente quer que fique. A gente vai colocar assim. Ó, como fica? A gente faz assim. Faz assim. E a gente vai amarrar. Muito bem. Assim. Pra vocês verem. Aqui eu já corto no tesouro. E eu corto isso aqui. E assim. A gente vai colocando. Vamos pegar outro. A gente vai fazer a mesma coisa. Vamos pegar aqui. A gente vai colocando. E é o mesmo processo. A gente vem. Amarra aqui. E corta. Aqui. Vai ficar assim. Ó, pessoal, me renderam 3 saquinhos. Esse aqui como ficou bonitinho, ó. Vou levar agora pra ferver. Cozinhar por 1 minuto. 1 minuto não, 1 hora, né? Mais ou menos 1 hora. Por quanto tiver pronto, eu tiro. Aqui minha água já tava fervendo. Aqui eu vou estar adicionando, ó, elas. E tem que ficar assim, ó, coberta de água. Vendo? Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tem que cobrir de água, entendeu? Pra elas cozinhar.
Pessoal, esse aqui foi o resultado da nossa pamonha de liquidificador. Olha como ficou. Tá assim porque foi feito na sacolinha. Vou bater ela aqui pra vocês verem. Ficou bem consistente. Bater aqui um pedaço. Ó. Ficou bem cozida, né? Partir outro pedaço. E é isso. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, dá um joinha, beleza? E compartilha com os amigos.